bacalhau que me pedem há muito tempo e eu nunca tinha feito. Não sei por quê. E do tempo já dessa parede aqui, quando ela era cenário, por isso estou gravando aqui. Também tem muita gente que me pergunta se a parede ainda existe. Ainda existe, gente. Tá em pé, tem algumas coisas descolando, mas ela ainda existe. Se você chegou aqui agora, eu vou deixar o tutorial dela aqui em cima pra vocês. E na época que eu era cabeluda, eu tinha muito cabelo. Então, hoje eu vim trazer pra vocês o tutorial da bolsa do Jack, que quando ficava nesse cenário, ela ficava atrás no cenário. Muita gente me pedia pra eu fazer, e eu não fazia, não sei porquê, eu já falei, eu sou meio, né? Então, eu resolvi fazer uma, só que eu fiz menorzinho desta vez. Eu fiz essa daqui porque a Calu tinha ganhado, então não fui nem eu que fiz. E eu fiz essa com EVA de glitter, porque vocês sabem que eu gosto de tacar purpurina em tudo. Mas antes da gente ir para este tutorial, se você chegou aqui agora, caiu de paraquedas, não se esquece de se inscrever aqui para poder continuar acompanhando todas as coisinhas neste canal. A gente tem muitos conteúdos legais. Se você já é de casa, deixa o seu gostei aí, gente. Fortalece a amizade, compartilha com os amigos, ajuda nós. E não se esqueçam de me seguir nas redes sociais. Todas as minhas redes sociais estão aqui embaixo no box de informação do vídeo. Agora sim, sem mais enrolação, bora aprender a fazer essa bolsa. Bom, gente, pra fazer a minha bolsa, então, eu usei essa caixinha da Barbie, que é aquelas caixinhas que a gente compra em papelaria pra colocar presente. E aí, a primeira coisa que eu fiz foi abrir esse meio que retângulo aí, que vai ser por onde a gente vai passar a mão, vai guardar as coisas, vai pôr o zíper e tudo mais. Depois que eu cortei, então, eu já tinha gravado esse vídeo uma vez e deu errado, por isso que já tá cortada. E aí, depois que eu cortei, então, eu só colei a tampinha na base ali da caixa, pra não ter perigo dela soltar depois que a gente terminar a bolsa. Eu tô usando cola quente, mas vocês podem usar cola universal ou algum outro tipo de cola que segure papelão. Bora começar a encapar, então, essa caixinha. Eu tô usando EVA de glitter porque vocês sabem que eu gosto de pôr purpurina em tudo. Se eu pudesse, eu me cobria de purpurina, né? Enfim, peguei ali um EVA de glitter que está sujo, porque o fim deitou em cima dele. E desenhei o contorno do que seria a parte de fora ali, a tampinha da nossa caixa. E desenhei esse contorno. Com todo o contorno feito, agora é só recortar. Pra fazer a lateral da bolsa, eu vou usar EVA de glitter preto, que é o que eu mais tenho aqui, porque vocês sabem que eu já fiz trocentas bolsas de glitter preto. E aí, então, eu só coloquei a caixinha pra eu medir mais ou menos a largura e ir marcando pra poder cortar. Pensando agora, enquanto eu edito esse vídeo, eu poderia só ter medido ela. Ela recortada ficou assim, então, e a gente vai dividir, porque a parte do zíper vai ter que ser separada dessa parte da lateral. Então, eu medi mais ou menos onde dava e tirei essa partezinha. Ela vai ficar assim quando a gente montar um pedacinho ali embaixo e o outro em cima, que é onde a gente vai colocar o zíper. Para encaixar o zíper, então, a gente vai pegar aquela parte pequena e dividir ela no meio. Você pode medir ou ir na caruda que nem eu fiz mesmo, e pode ser que não fique bem certinho no meio. Para colar também, eu vou estar usando a cola quente, porque ela seca muito mais rápido e porque é muito mais prática, mas vocês podem usar cola universal ou alguma outra cola de silicone. Então, eu passei a cola quente e aí só posicionei o zíper na beiradinha ali de um dos lados. Ele vai ficar desse jeito. Depois de colar, faz um teste pra ver se o zíper tá abrindo, porque senão é melhor descolar e colar de novo. E aí, então, eu só colei o outro lado do mesmo jeito. A partezinha que abre do zíper, então, tem que ficar no meio. Você não pode colar em cima, porque senão ela não vai abrir. Então, vocês têm que deixar esse meio termo ali pra você conseguir abrir. Como meu zíper é zíper invisível, ficou um pedacinho bem pequeno. Se vocês usarem um zíper normal, o espaço vai ser um pouquinho maior. E mais uma vez, teste o zíper antes da gente fazer a bolsa toda e ver se ele tá abrindo e fechando certinho. Agora, então, é só colar ele ali na parte de cima da nossa bolsa. Eu peguei um zíper muito pequeno, gente, ficou bem ruim de passar a mão. Então, peguem um pedacinho maior, abram mais, testem, vê se a tua mão passa pra não ter esse problema. Pra fazer as alças, gente, eu usei corrente. Pra quem não sabe onde comprar corrente, em qualquer armarinho, pelo menos aqui na minha cidade, eu acho. E dependendo do estilo dela, você paga 3, 4 reais ou menos no metro. Pra
prender ela então na bolsa, eu usei duas tirinhas do próprio EVA mesmo e passei ali pelo último elo de cada lado da minha corrente. Eu consegui passar porque essa corrente era mais grossinha. Caso sua corrente seja mais fina, é legal comprar uma argola para você usar em cada lado para conseguir ficar melhor e ficar certinho também. Mas também acha em armarinho, é baratinho. Então fiz dos dois lados e colei fechando essa tirinha que eu recortei para ela ficar bem segura, não ter perigo de soltar, não ter perigo da corrente escapar. Então, passei dentro do elo, dobrei e colei que nem eu tô fazendo ali. Agora, então, é só colar nas laterais, ali onde acaba a parte do zíper, gente. E antes de você colar, tenta deixar a corrente certinha, porque às vezes a gente acaba colando ela torta, ela torcida ou algo assim. Então, vejam se ela tá bem esticadinha, bem certinha, para não ter perigo da corrente ficar torta. Outra dica que também fica legal é comprar aqueles ganchinhos que geralmente usam para prender as alças de bolsas e, em vez de fazer a corrente já presa ali, colocar só as tirinhas para você encaixar ali esse ganchinho, também dá super certo. Agora então é só colar aquela outra tira que a gente cortou bem em cima, bem certinho na junção ali de uma parte e outra. Como eu estou colando com cola quente, tem que ir fazendo de pedacinho em pedacinho, porque se você passar a cola de uma vez só, ela seca e não vai colar. Agora então a gente vai colar a parte da frente e a parte de trás, que vão ser dois círculos ali de EVA branco. Vocês podem fazer a parte de trás com o preto também e deixar só a parte da frente com o branco. Aí fica a critério de vocês. O importante aqui é que a parte da frente seja branca para a gente poder fazer o rostinho do Jack. Para fazer os olhinhos do Jack, eu recortei duas formas, então com EVA preto mesmo. E aí eu fui fazendo assim, eu fui colocando em cima da bolsa para eu ver se estava um tamanho legal, se eu precisava diminuir, o que que eu precisava fazer para fazer mais ou menos o formato que eu queria. É legal brincar com as expressões dele, porque se vocês pegarem imagens, tem muitas expressões diferentes e você pode fazer da sua expressão favorita, que nem essa daí, ela ficou com uma expressão mais felizinha e a minha outra ele tá com uma expressão mais medonha e tudo mais. E antes de colar, é sempre bom ir testando. Coloca, monta mais ou menos do jeito que você quer e aí você cola. A boca e o nariz, por serem pedacinhos pequenininhos e tudo mais, eu decidi desenhar mesmo direto. Então, eu fiz com uma caneta mais ou menos o formato que eu queria e depois eu vim com um canetão, no caso eu estava usando uma caneta de tecido, mas pode ser canetinha, caneta permanente, tinta, o que vocês tiverem que fique melhor aí. A boca do Jack basicamente é um risco com vários risquinhos, que é muito facinho de fazer, então é tranquilo. E o nariz já tem um formato um pouquinho mais diferente, então por isso é legal vocês pegarem referência para você conseguir desenhar mais certinho. Mas basicamente o nariz dele é duas bolinhas com risquinho para baixo ali. Ficou meio estranha essa frase, né? A minha ficou assim, então eu achei que ficou muito fofa. E dependendo da expressão que você for fazer, você pode fazer como se fosse o desenho das sobrancelhas. Dependendo da expressão facial que ele tá, parece que ele tem sobrancelha, mas no caso ele não tem, porque né, ele é um esqueleto. Eu resolvi também aumentar um pouquinho mais a boca ali do meu, para ele ficar com uma carinha um pouquinho mais feliz. E esse é o resultado. Enfim, gente, este então foi o resultado da minha bolsinha. Eu amei, amei, porque vocês sabem que eu gosto de glitter, né? Tá cheio de glitter aqui agora. E eu tá com purpurina em tudo mesmo. Na outra vida eu devia ser uma drag queen. E é claro que vocês podem fazer com a carinha que vocês quiserem. Tipo, a carinha da minha bolsa, ele tá mais medonho, mais trevoso. E aqui ele tá mais felizinho. Mas vocês podem fazer com o rostinho dele do jeito que vocês quiserem, porque o Jack tem muitas expressões, apesar de ele ser um esqueleto, né? Ele tem bastante expressões. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Se fizerem, me mande foto e até o próximo vídeo. Beijinhos!